Conta, minha filha, o segredo. Ah, tá. Ela tá falando que vocês. Falando. Quando atingir a meta, eles vão ter casa nova. Pô, mas beijinho, mas meu homem, você tá. Mas gente, não, minha filha. Para. Aonde que a gente está? A gente está aqui em uma das alas da creche do Instituto Onça Pintada, com essas crianças abençoadas. E a gente veio aqui especialmente para reforçar um pedido. Para quem ainda não viu o nosso outro vídeo, a gente está com uma campanha na Quicante para aumentar e melhorar a nossa creche, para ter os nossos órfãos terem uma qualidade de vida melhor do que ainda já tem. Mami, olha o que está acontecendo. Está tampando seu nariz. Pô sua boca. Então eu vou continuar falando. Um poço artesiano com energia solar para suprir com abundância a água de todos os recintos. E a gente conta com a sua colaboração e sua ajuda. Então a gente veio aqui especialmente com essas crianças fazer esse lembrete e pedir que vocês entrem no site da Quicante e colaborem conosco. Para quem nos segue no Instagram, o link está na bio. Para quem nos segue no Facebook, o link está aqui embaixo. Um beijo no coração e muito obrigada. Muito obrigado a todos. Que é, e a gente conta com vocês, né? Eles contam com vocês. Vem cá, o Bento, aqui o Bento. Ah, pelo amor de Deus, aqui o Bento, apareça, porque tem muita gente pedindo. Vem aqui, vídeo vem do aqui. Bento. Obrigado, gente. Obrigada. Filha, obrigado, já falei, obrigado. Chega. O que está acontecendo? Que é isso? Que carinho é esse? Que carinho é esse? Dá licença. Dá licença, macaco. Ela está conversando com você. Ela está agradecendo. Ela está contando o seu ouvido. Ó, que a gente já tem algumas doações, só que a gente precisa de mais um bocado, pessoal. Está com um segredo. E olha o outro ali, olha ali. O Bento já está super foliento. Tá bom, mas, ó, agora tá contando fofoca. Não, isso é fofoca. Nossa senhora. Gente, passou. Isso aí foi um golpe do beicinho. Beicinho tá virando um... Opa. Beicinho tá virando um macaco-aranha. É. Aranha, sim, no sentido de homem-aranha. Escuta aqui. Ó, a folhinha. Ó, a alegria. Beicinho do céu. Vai pular de novo. Ó, pula. Que pula é esse? Vem aqui na mãe. Nossa. O Bento só tá lá na corda, ó. Olha lá, Bento, deixa eu ver se eu consigo filmar ele. Bento! Nossa senhora, mamãe, o que tá acontecendo aqui, ó? Ela tá te contando segredo. Ela tá contando segredo? Nossa senhora, quase voou no celular de novo. Você tá contando segredo? Ela tá numa carência. É uma alegria danada. Bento, vem aqui. Tá parecendo aqueles macacos, parece aqueles vídeos indianos que arroba as coisas e faz bagunça, né? Você tá folheando, você tá ouvindo? Ela tá com vergonha. Ela ficou constrangida. Tá constrangida que eu chamei a atenção na frente dos outros. Não pode fazer isso, pai. Não pode. Mas é uma alegria. É verdade. Larga do meu pé, Julé. Aqui, ó. Levanta. Vamos levantar. Aí. Quem tá aqui? É, beijinho.